Fico o dia inteiro falando da minha vida, criticando as minhas coisas. Você não tá me ajudando, só se complica. Salve, rapaziada do canal do Vitor Nunes. Gente, tô aqui com esse convidado aqui especial, que é o GA, certo? Menino das batalhas. E hoje a gente vai fazer um react da música do Kevin, né? MC Kevin, MC Davi pra Inveja Tchau Tchu. Com o Davizinho. Então bora lá pra mais um react no canal, certo? Espero que vocês gostem. Sem mais delongas, solta. Bora. Eita, o Kevin já começou mal, né? Será? Começou mal, menino? Tranquilão, as cachorras late. Não me critica só porque passei de nave. Tá pouco polêmico esse menino, né? Pouco. Mente de maldade. Eu quero é paz e de pé que eu tô suave. E vai, vai, tchau, bye, bye. Tô dando tchau pra quem tá falando demais. Tá, foi, bye, bye. Tô dando tchau pra quem tá falando demais. Já foi. Ó, oh, a loirona, como? Parece que ela tá namorada dele, né? Aquela que... Essa loira? É, não é? Parece? Tá parecendo. A doutora, né? A doutora. Tô dando tchau pra quem tá falando demais. Ó, o Davi. Davizinho. O menor ficou de cara, mano. Ai, nossa. Já é debochado. Gente, esse Kevin é doidinho, né, mano? Você é louco. Ah, os caras. Ai, mano. A menina reconheceu ele. O bichão só tava passeando com o cachorro, mano. Puxa uma foto. Aí vai posta, namorando, né? Relacionamento sério. Já foi, bye bye. Tô dando tchau pra quem tá falando demais. O frãozinho ficou brabo. Ficou da hora. Tô dando tchau pra quem tá falando demais. E pega fácil, é um refrão que pega fácil. Tô dando tchau. Decora rápido. Tá falando demais. Como se fosse o ex da mina do seu lado. Olha lá. É, e mano, aí, e aí? Lógico que eu vou com o óculos feio da mina. Ela saindo com o Davi. Tchau, tchau. Mano, que óculos é esse, cara? É, esses óculos é feio, meu, redondo. Olha quem fala, né? Olha o óculos lindo que ele tá usando. Isso aqui é style, hype. Hype. Pra inveja é tchau 2, caralho. Mano, Kevin é polêmico no Instagram, mas as músicas ele é monstro, hein, mano? Não, as músicas dele, mano, é da hora, pode pá. Você é louco, mandou a inveja. Gostei pra caramba. Pra outro lugar. Clipaço monstro. Você é louco. Ei, cachorro, que você tava. Isso. Você que tava com inveja do Kevin e do Davi, mano, aquele óculos, foi aquele óculos, parça. Para com isso, por favor. Isso, Gui, é foda. Espero que vocês tenham curtido aí o react, certo, rapaziadinha? Se vocês gostarem, eu trago mais vezes o GA aqui pro canal, certo? Nós, rapaziada, tamo junto. É isso. Até o próximo vídeo.